pessoal do Minutec, aqui quem fala é a Pamela e hoje nós vamos falar sobre teclado mecânico, mais precisamente sobre switches. Aqui nós temos um saquinho cheio de switches, porque eu vou trocar o switch do meu teclado. Para começar contextualizando, o meu teclado é um Eagle Z88, deixar aqui para vocês link na descrição do vídeo sobre o teclado em si, e ele é um teclado mecânico com a possibilidade de você trocar os switches. Ele sai, os switches não são soldados, você pode fazer a troca facilmente. Eles têm um termo em inglês, se não me engano, é hot swappable, ou algo assim, meu inglês de centavos. Com isso você consegue fazer a troca facilmente dos switches. Eu já fiz primeiramente para os chamados Silent Flourish da Ultimum. No caso, porque todos os switches deste teclado são Ultimum, você pode fazer a troca desde que seja Ultimum. Originalmente o meu Z88 veio com as teclas marrons da Ultimum, sendo que eu posso fazer a troca de todos os switches dele desde que seja todos Ultimum. Então, assim que eu comprei ele, eu já fiz a troca pelo Silent Flourish, que é um switch baseado no Sky Switch, e ele é extremamente silencioso comparado ao marrom, ao vermelho e ao azul. Com isso eu fiquei muito feliz, mas eu troquei apenas as teclas de digitação, porque a minha ideia era que eu continuasse com os switches marrons para jogos, etc., deixando apenas a digitação mais silenciosa. Porém, os meus switches marrons originais do Z88 começaram a falhar, começaram a dar problema, eu comecei a ter problema nas teclas que estavam com marrom. Então eu comecei a pesquisar os switches para trocar. Poderia ter colocado outros da Silent Flourish também? Poderia, mas aí eu perderia a graça de você ter um teclado com dois tipos de switches. Então, nas minhas pesquisas, eu encontrei o teclado cinza da Ultimum, também baseado no marrom. Aí ele tem apenas uma pequena diferença, que é uma base de silicone para deixá-lo mais silencioso. Então foi esse que eu adquiri e ele está aqui. Então nós temos aqui o nosso switch novo, que é o switch cinza. Ele é bastante silencioso de fato, e ele tem basicamente todas as características do switch marrom da Ultimum. Vou mostrar para vocês um pequeno teste de som para vocês entenderem a diferença entre os switches que nós temos aqui. Além desse switch cinza, a empresa eles também me mandaram um switch amarelo e também um switch roxo. Com o detalhe que o roxo ele tem as proteções contra a poeira, que é a mesma que encontro no marrom. A diferença entre os dois switches, tanto o cinza quanto o Silent Flourish, é que o Silent Flourish ele já vem lubrificado de fábrica. Porém, pelo que eu encontrei assim na internet, as pessoas indicam que você faça a troca dessa lubrificação. Eu particularmente não fiz em nenhum deles, eu recebi e estou utilizando conforme eles vieram de fábrica. Já o cinza ele tem essa base de silicone para deixá-lo mais leve. Com relação do cinza para o marrom, eu particularmente prefiro o marrom. Ele é mais silencioso? Sim, mas a resposta tátil dele não é muito legal. Para deixá-lo na periferia do meu teclado, que são nas partes externas dele, né, tá ok. Mas eu prefiro o marrom, dele com marrom. Dele com o Silent Flourish, eu fico com o Silent Flourish, inclusive o Silent Flourish com relação ao marrom. Dentre os switches clássicos, né, o marrom, o vermelho e o azul, eu prefiro o azul. O azul ele tem a resposta tátil muito boa, ele tem a resposta sonora, que é satisfatória. Então, dentre desses switches, no geral, eu prefiro o azul. Mas, dentre os silenciosos, eu fico com o Silent Flourish, que além de ser silencioso, o cinza ele é um pouquinho mais silencioso que ele. Vocês vão ouvir aí no teste que eu fiz a comparação deles já colocados no teclado. Mas ele não tem uma resposta tátil tão boa, mesmo eles sendo, os dois sendo táteis, né? Eles não são clickers, eles são
teclas táteis. Antes da gente fazer o nosso teste de som do Suites, já se inscreve aí no canal para mais conteúdos como esse. E agora sim, vamos ao teste do Suites. Mas é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje falando sobre Suites. Talvez futuramente eu traga mais. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha pra gente, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito e não esquece de acessar as nossas redes sociais. O YouTube nem sempre avisa quando tem vídeo novo. Nos vemos na próxima. Até mais. Tchau!